Para tudo, tá bom? Eu sei que talvez o vídeo que vocês vão ver aconteceu na atualização anterior. Que isso, na verdade, aconteceu ontem, né? Eu gravei o vídeo na madrugada. E, basicamente, eu não sabia que ia lançar, tipo, logo quando, tipo, batesse o tempo ali. Até porque, né, todo mundo sabe que eu sou nubinho aqui no nosso anime Adventures. Então, como eu não sabia, acabei gravando e, cara... Pra gente não perder o vídeo, eu tô postando, então peço desculpas, né, por parecer que tá meio atrasado, mas não tá tão atrasado assim, só pra mostrar pra vocês e explicar, né, porque é importante, porque eu consegui algumas coisas, tá certo? Inclusive, eu já fiz até o vídeo aí mostrando pra vocês aqui, ó, os nossos dois meninos. Tem algumas coisas aí que eu ainda tenho que mostrar, né, que provavelmente eu também vou ter que mostrar, porque, né, ficou atrasado, mas enfim, fica o vídeo. Não, eu quero mostrar pra dizer que eu vou conseguir, tá? Não tem como falar que não, esquece. Cara, o negócio é o seguinte, eu vou parar de jogo aqui já e vou mostrar pra vocês, porque basicamente faltam 23 pontos pra eu completar o meu passe de batalha. Mano, 23 pontos, eu vou aproveitar aqui, vou pra Hero City, que é o modo que eu tô conseguindo, né, simplesmente ir um pouquinho, né, eu tô parando ali na Wave 24, tô tentando passar, mas aquele boss ali tem muita vida, eu não consigo derrotar aquele bendito que fica lá. Bom, vou tentar pelo menos fazer uma estratégia diferente, mas eu queria mostrar pra vocês que agora o meu passe de batalha tá faltando 23, né? E não é só isso que tá faltando. Se você é uma pessoa atenta, você viu os detalhes. Eu tentei fazer uma estratégia diferente, eu acabei perdendo na rodada 14, né, mano? Não foi muito proveitoso isso daqui, não. Bom, mas eu quero ver se pelo menos em 14 rodadas eu peguei 23 munições ali, né? Que é o que a gente precisa pra poder pegar pra poder pegar e completar o nosso passe de batalha. E sim, estou com passe de batalha no máximo. Agora a gente acabou de pegar o Vaz. Obtido como uma recompensa de evento. Ok, a gente pegou o Vaz, né? Eu não sei se a gente equipar o Vaz, a gente ganha tipo uma skin, né? Eu sei que tem um... A gente não ganhou nada, não. Pelo que eu sei, esse personagem aqui não é tão bom, tá? Ele não é tão legal. Mas, cara, por que que eu tô querendo mostrar pra vocês sobre o passe de batalha? Por que que eu tô querendo? Por que que eu corri tanto? Até porque uma das coisas que, né... se eu não, né, mostrar pra vocês, vocês não vão entender, mas, cara, falta exatamente 1 hora e 38 minutos pra se encerrar o passe de batalha, exatamente. Vocês podem ver que falta 1 hora e 37 e eu corri atrás do tempo e consegui, mano, e consegui. Só que, cara, o que eu vou fazer agora é mais uma das loucuras. Eu tava dando uma olhada e tá dando uma analisada aqui. E, basicamente, se hoje em dia eu fosse comprar qualquer coisa, como, por exemplo, fosse comprar gemas, né? Eu poderia gastar 1.600 por 2.000 gemas, tipo, 1.600 de Robux. Sendo que aqui no passe de batalha, eu comprando o passe de batalha por 800... Mano, ó, se liga só. Eu conseguiria... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lá. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ou seja... Isso dá um total de mais ou menos aí 15 mil, 16 mil gemas, mano. Então, tipo assim, vale muito a pena. E é isso que eu vou fazer agora. Eu vou comprar o passe de batalha e, mano, vamos pegar aqui, comprei. E será que já equipou? Pera aí. Ai, eu comprei de presente. Nossa, pera, eu posso usar, né? Ah, tá, usei. Ufa, que susto. Nossa, achei que eu ia ter que mandar pra alguém. Então, mano, vamos reivindicar tudo aqui agora. A gente ganhou a Range Shine, né?
E a gente ganhou aqui também o Coiso, ganhamos Perfect Cube, ganhamos Starf, que provavelmente vai nos dar lendário. Ah, ganhei um negócio pra upgradear. Nossa! Dedo do Sukuna. Cross Gun. Nossa, ganhei uns negócios loucos aqui. Tipo, eu literalmente já consigo evoluir eles. Pera, se for eu vou evoluir. Mano, eu vou evoluir a range de coisa ali também, mano. E olha a quantidade, mano. Olha a quantidade de gema que eu peguei. Mano, quanto de gema eu tava antes que eu não vi direito. Pera aí, não. Vou até reabrir meu vídeo aqui pra poder ver. Mano, eu tava com 13, tá? 13 mil. 13 mil. Eu ganhei as 16 mil que eu falei pra vocês. Na verdade, é 15.750. Foi o que eu ganhei aqui. Caramba. Nossa, olha o tanto de coisa. Ah, eu vou comprar isso daqui, mano. Porque daí... Nossa senhora. Porque daí eu já tenho o suficiente pra upar ali o meu Metal Knight também. Nossa, que doideira, mano. Pera, eu acho que tem como pegar... Pera aí, deixa eu dar uma olhada. Eu acho que tem como pegar a missão aqui da Nami. Que dropa os negócios ali do Metal Knight, né? Aqui, ó. Isso aqui é um negócio lá. 3 mil... Mano. Cara. Eu... Mano. Mentira. Tá, eu vou tentar evoluir os personagens como eu falei pra vocês, né? Deixa eu vir aqui. É, vamos lá, trocar e evoluir, né? Pô, a rangezinha shiny é mais, né? Mais estileira, né, mano? Deixa eu pegar e vir aqui. Eu acho que já dá pra upar ela, porque só isso, ó. Evoluir. Evoluir. A range que eu tenho aqui, ela é shiny. Caramba, que delícia, mano. Deixa eu ver, dá pra gente evoluir esse vaso aqui também? Já evoluímos aí o bichão. Que doideira. Eu, se eu não me engano, se eu coisar e equipar esses personagens aqui, eu fico com uma skin, não fico? Fico, ó. Olha eu com a cruz aqui. Que doideira, mano. No lobbyzinho aqui eu fico, ó. Aqui se eu pegar e equipar, eu fico com o da range, ó. Caramba, mano. Que massa, cara. Que massa, mano. Ó, de verdade, valeu muito a pena mesmo, tipo... É, pegar o passe de batalha, principalmente pra conseguir essa quantidade enorme de gema e, tipo, conseguir tudo isso que eu consegui. Meu Deus do céu, mano. Meu Deus. Agora, tipo, eu fico naquela, né, mano? Pô, eu... Se eu usar a range como... Pera aí. Não. Declínio. Tá, deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu desbloquear a range aqui. Oh, não é pra desequipar, não. É só pra desbloquear e equipar. Deixa eu ver aqui, desbloquear. Deixa eu só fazer um teste. Caso eu desse uma range... Obviamente que eu não vou fazer isso, né? Nossa, se eu usar um personagem que é 100... Mano. Né? Tipo, eu sei que shine pra shine não muda nada. Tá? É só shine. Então, assim, mano, não sei se eu vou fazer alguma coisa. Tá aqui, tipo, serve como moeda de troca, né? Tipo, eu posso trocar com outras pessoas por alguma coisa. Então, mano, mas valeu super a pena eu ter pego o passe de batalha. E eu ainda, tipo, peguei o passe de batalha, mano. Tipo, faltando poucas horas, mano. Tipo, nossa senhora, não. Felicidade demais, mano. Não tenho nem o que hablar, nem o que dizer. Peguei o passe... Mano, eu tava com medo de não conseguir pegar o passe de batalha. E eu consegui. Ai, nem acredito, mano. Nem acredito, de verdade mesmo. De verdade, consegui pegar todos os ovos, consegui pegar o passe de batalha. Tudo isso antes do jogo atualizar. É, o meu amigo Pro disse que eles enrolam pra atualizar, né? Mas a gente é esperançoso. Quem sabe não atualiza no tempo certo. Bom, mas agora que eu já tenho tudo mais ou menos no esquema aqui, vou pegar a missãozinha da Nami e partiu farmar pra gente ver se a gente consegue evoluir o nosso carinha aí, que logo, logo ele vai estar malado.